E aí pessoal, beleza? Pra quem gosta de Scenic, tem umas dicas aí, umas coisas que a gente vai tentar mostrar pra vocês. Tem uma Scenic aqui, tá aqui com a gente. E barulho na suspensão nesses carrinhos é padrão, né? Então a gente vai trocar as buchinhas da caixa, aliás, da barra estabilizadora. E vamos trocar também as buchas da caixa de direção, os mancais, né? Os do suporte. Quem tem esse problema, né? Quem, putz, não sabe o que está acontecendo, nunca consegue um bom alinhamento de direção, o volante fica torto para um lado, torto para o outro. A gente vai tentar mostrar para vocês aí a contratempo. Primeiro é isso daqui, né? Meio que padrão desse carrinho, são as buchas da ponta da barra. E esse daqui, que são as buchas do mancal da caixa de direção. Beleza? Vou tentar mostrar para vocês aqui o que acontece na caixa de direção para o volante ficar para um lado, ficar para o outro. Nunca fica certo. Aí de repente você tá dirigindo, tá assim. Aí de repente tá para cá. Aí tá um pouquinho, às vezes tá pra caramba. Então eu vou tentar mostrar para vocês aqui, beleza? E vamos mostrar essa manutenção aí também. Fica ligado aí. Então vamos lá, ó lá. Pedi pro meu pai balançar ali a direção, ó. Tá vendo? Que a caixa tá se mexendo. Ela vai para um lado, vai pro outro. Vai para um lado, vai pro outro lá. Isso daí não é pra acontecer, né, ó. Tá vendo? Olha lá, tá vendo? Se separando ali no centrinho. Ali, ó. Olha lá. Entendeu? Isso não é pra acontecer, então a gente vai colocar essas buchas aí do mancal. E a gente vai ver o resultado na sequência e ver se o volante ele para numa posição só. Beleza? Então, pessoal, vamos lá. Dar uma olhada aqui, ó. A buchinha padrão, isso daqui tá uma acontecida, né? Enfim, estamos com a buchinha rasgada aí. Vamos substituir ela. Beleza? Então a gente vai fazer, estou mostrando só esse lado aqui, mas a gente vai substituir os dois lados aí pra ficar tudo bacana, tudo em ordem, beleza? Ah, então é uma coisa assim que a gente precisa, né? As ferramentas que a gente precisa pra isso acontecer. A gente precisa de um macaco. Não precisa ser um macaco igual a esse, mas é bom um macaco. Uns cavaletes pra gente apoiar com firmeza aí, não acontecer nenhum contratempo. A gente precisa também de um ajudante. Beleza, pessoal? Nesse caso aqui vai ser meu pai, meu ajudante. Eu sou o cara aí. Nós vamos deixar esse carro bala aí, vocês vão ver aí. Tá? Não esquece de dar um like aí no final, tá? De preferência um ajudante que você confie, tá? Porque você vai estar embaixo de um carro, não esquece disso. Você vai precisar de umas ferramentinhas aí também. Coisinha pouca, normalmente todo mundo tem esse tipo de ferramenta aí. Uns papelões, né? Pra você deitar em cima e não se sujar pra caramba. Beleza? Então vamos lá. Vou tirar a bucha aqui e a gente já vai fazer essa demonstração aí da retirada dela, beleza? Então só pra aproveitar, vou dar um detalhe aí pra quem não tá acostumado a mexer com a Scenic, né? Ou com qualquer carro. Aqui, ó, tá vendo? A gente tem parafusinho aqui que é o suporte da bucha, beleza? Da bucha da barra. E em cima ele é um parafuso passante, então ele gira, tá? Então se você mexer lá embaixo, ó, aqui em cima gira, então tem que colocar um embaixo e um em cima. Esse daqui que vocês estão vendo já foi uma gambiarra que algum mecânico fez, então ele tem um 12 aqui embaixo e aqui em cima tem um 8, tá? Mas normalmente ele é 13, enfim, 14, né? Em carro francês a gente consegue encontrar uns parafusos que ninguém nunca usa. 15, 16, 18. Entendeu? Então aqui a gente tem um 12 que o mecânico colocou e um 8 em cima. No outro lado lá tá original ainda, é 13. Beleza? E aí vamos na caminhada aqui, ó. Vou soltar aqui. Tirar aqui a buchinha, né? E vamos colocar ela nova aí, beleza? Então, ó lá, pessoal, dá uma olhada, ó. Já soltei aqui, tá? Beleza? Tirei o parafuso, deixei ele meio que no lugarzinho aqui, que não tem que estar mexendo muito também, que não precisa. Soltei esse lado, tá? Só pra galera tá ciente aí, é uma barra estabilizadora, né? Então, ela trabalha de acordo ao outro lado. Então, se o outro lado inclinar pra algum lado da roda, tipo, o amortecedor trabalhou pra cima e pra baixo, aqui, esse lado vai mudar de posição. Ela tá presona aqui agora, porque o outro lado tá preso ainda. O outro lado tá tensionado. Quando eu soltar lá do outro lado, ela não vai ficar aqui bobona, né? Vai cair de uma vez, porque as buchas dali estão novas também. Trocamos há pouco tempo. Mas ela vai ficar maleável para você descer, etc.
Pô, Cassiano, quero trocar um lado só. Como é que eu faço? Vem aqui, bota uma alavanca, empurra aqui a danada, que daí você tira só um lado, beleza? Então, pessoal, tirada aí a buchinha, ó, isso aqui é a buchinha velha. Eu notei que a abraçadeira tava meio que aqui em cima, na realidade, né? E talvez como aqui na ponta tá intacto, eu entendi o seguinte, que a bucha ela não entrou o suficiente lá na barra. Aí o que eu fiz? Eu peguei a buchinha nova, tá? Ela vem com a pontinha arredondadinha. Eu cortei a pontinha dela pra barra passar direto e a gente colocar a abraçadeira no ponto certo aqui, que é aqui nesse centro, tá? Eu tô fazendo isso, né? Vou tentar entender isso daqui como uma possível solução para evitar dessa bucha tá rasgando. Porque ela sempre rasga no mesmo lugar, né? Sempre do mesmo jeito, sempre do mesmo jeito. E eu notei que a abraçadeira ela não tava aqui no meio certinho, né? Tava aqui no meio, sei lá, mano. Tava meio que pressionando aqui. Então fiz essa pequena mudança aqui nessa danada pra gente poder botar ela lá. Aí lembra que eu falei do ajudante, ó? Tá aqui, aí ele já veio com a vaselina pra gente encaixar essa danada aqui, porque o bagulho é embaçado, beleza? Então eu vou passar lá e a gente vai fazer esse engate aí, beleza? Então ó, dá uma olhada lá, pessoal, ó. Acabei de botar aqui, né? E ó, quando a gente for pôr aqui agora, ó, ela meio que tá entrando no lugar certo, tá vendo? Porque ela tava entrando meio torta, porque a ponta aqui tava segurando, etc. Eu coloquei ela inclusive ao contrário, né? Essa daqui teoricamente seria a parte de dentro. Coloquei ao contrário porque pra ponta da barra não ficar encostando aqui, sei lá, e fazer barulho batendo na bandeja ou algo do tipo. Mas enfim, coloquei aqui, ó, dessa forma. Agora vai ser só parafusar e ela tá bem fixa, né? Tá certinho, né? Tanto de um lado quanto do outro, ela tá entrando direitinho na cava. Ela ainda tá tensionada porque eu não soltei lá do outro lado, né? Eu faço um lado de cada vez que eu tenho preguiça de ficar pra lá e pra cá. Mexer duas vezes na mesma coisa. Enfim. Aí coloquei aqui dessa forma e vambora. Vamos ver aqui como é que vai ficar, né? Vou dar um aperto aqui e a gente já mostra aí, beleza? Então, olha lá, pessoal. Agora ficou fixadinho aqui, beleza? Parece que tá em ordem, né? Pegou no centro aqui, não tá esmagando ninguém. Enfim, ó. Beleza, cortei a ponta, né? E a ponta que eu cortei virei aqui pra dentro. E a ponta de fora, aquela mais longa, eu cortei e aliás, só deixei aqui pra trás. Pra não atrapalhar, beleza? Então, aí ficou esse resultado aí, ó. Tá relativamente bem encaixada, pelo que se nota. Beleza? Ah, até essa sacada do parafuso mais compridão aqui que o camarada colocou, até que ajuda na realidade, né? Porque daí você não precisa colocar o macaco aqui pra suspender a barra estabilizadora, né? Porque por mais que quando você solta, depois na hora de encaixar é complicado, porque a bucha nova gera uma pressão, que ela tem um calcinho que encaixa ali dentro, né? Aí, tipo, valeu a pena, de certa forma. Mas aí qualquer coisa também, em vez de botar um macaco aqui, põe uma alavanquinha aqui, faz a força contrária, que vai, mas beleza? Então ficou assim, eu acho que ficou bacana aqui. Aí, pessoal, agora passando aqui, né, pra bucha da caixa de direção, beleza? Meu pai vai virar o volante ali pra gente ver aqui o movimento dela. Agora tá sem peso, ela talvez não se movimente muito, mas mexe aí, pai. Ó, tá vendo aqui, ó? Andou pra um lado, aí tá virando, anda pro outro, ó, tá vendo? Mexe aí, aí, ó. Show. Então a gente vai fazer essa substituição aqui. Talvez não seja uma coisa simples, mas a gente vai fazer. Vamos. Vendo que tem uma porcona aqui. Duas porconas, tá? Uma em cima e uma aqui embaixo, beleza? Ah, essa porca aqui de baixo é um parafuso passante, ó. Só Deus. Ih, tem um lá em cima também. Então, se ferramos, são dois parafusos passantes, tá? Então a gente vai ter que dar um jeito de segurar, sei lá como aqui, a cabeça dos danados ainda, beleza? Então eu vou tirar aqui e a gente vai ver como é que fica na sequência. Eu já mostro pra vocês, fechou? Até já. Oi, aí pessoal, beleza? Então, ó, o seguinte, eu tinha comentado que aqui tinha dois parafusos passantes, né? Tinha até mostrado um lá atrás. Mas na verdade não, é só esse de baixo que é passante. Dos dois lados aqui, tá, ó. Tá vendo? Eu segurei aqui com a alicate de pressão, soltei aqui. Aqui, ó, tem um defletor. Não sei se dá pra vocês verem aí.
Esse defletor, ele é preso com uma chave, uma porca 13, ó. Tá vendo essa porquinha aqui, ó? Tem uma desse lado aqui e uma do outro lado aqui. Aí tem uma contraporca embaixo, que é o que segura de fato essa alça aqui, ó. Aqui não dá pra ver, não sei se é apertado, ó, tá vendo, ó? Tem outro 13 aqui, ó. E é esse danado que a gente vai tirar pra poder trocar essa bucha que tem aqui. Aí tem outro aqui em cima também, esse daqui também, deixa eu ver se dá pra... Tá aqui, mano, tá apertado. Não consigo mostrar direito, mas enfim, o parafuso, a ponta dele tá aqui. E a porca tá aqui embaixinho, aqui, ó. Meu dedo tá se mexendo lá, mas nem dá pra ver direito. Mas enfim, eu vou trocar esse daqui, né? Vou tirar aqui e aí eu já vou mostrar pra vocês aí como é que ficou o resultado, tá? Esse daqui de baixo aqui, ó, a gente tirou, já deu. Deixou ele só no QAPzinho aqui, ó. O do outro lado mesma coisa. Já pra gente tirar aqui e trocar essa bucha aqui pra parar de correr. Aí eu já mostro pra vocês aí o resultado, beleza? Pessoal, vou aproveitar, vou dar outra diquinha aqui. Ó, o parafuso que é desse lado lá, que é o 13 que eu falei, ó, depois que tira o defletor, ele meio que dá uma parecidinha ali, aqui daqui não dá pra ver direito. Mas por baixo, as ferramentas que eu tenho aqui não deram pra tirá-lo, tá? Aí eu tô tirando aqui por cima. Tá rolando, tá? Então tem espaço suficiente, etc. Deixa eu tentar apontar mais ou menos aqui onde ele fica. Ele fica aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra gente ver ele logo mais abaixo. Pera aí. Tá vendo aqui, ó? Ele fica aqui embaixo, ó. Aqui não dá pra... A câmera não entra legal aqui, ó. Mas, ó. Fica aqui, ó. Tem espaço, tudo certinho. Dá pra ver ele bonito. Beleza? Olha lá, pessoal. Agora a gente conseguiu tirar, né? A abraçadeira, de fato. Aí, isso daqui era a bucha. Vai tá só o cangaço. Aqui a abraçadeira. Enfim, aí agora a gente vai dar um jeito de botar a nova aqui, né? Aqui no outro lado também, ó, tá vendo? Pra ver aqui, ó. Tudo só o pó da rabiola, tá vendo? A gente vai botar a nova aí. Vamos ver como é que fica. Então, essas daqui são as buchas novas. Elas têm esse rasguinho aqui pra facilitar a colocada lá. Sinceramente, eu não sei se isso tá certo, etc, né? Mas ela é algo bastante frágil, né? Tá vendo? Então é só pra ter lá mesmo, né? E evitar o jogo. É claro, né? Devido a ser uma bucha nova, etc. Ela vai ter uma compressão lá e com certeza ela vai se modelar para que fique em ordem. Mas enfim, é basicamente isso daqui. Fechou? Para colocar lá não vai ter muito segredo, né? Somente no lado do motorista aqui, que é o lado que ela tem que casar certinho, que é essa daqui. Que a gente vai colocar ela tem que casar certinho lá no furo para encaixar a abraçadeira. Essa daqui é bronca mole, só colocar ela de meio que de qualquer jeito e depois arrastar ela. Beleza? Ó, pessoal, na verdade eu notei que aqui, ó, tem um quadradinho, tá vendo? Tem nas duas, ó. Tá vendo? E eu notei que na realidade isso é tipo... Isso aqui é tipo um guia, ó. Ver se eu consigo dar aquela afastada marota aqui. Ó, tá vendo ali, ó? Tem uma linguetona. A gente encaixa ela ali. Na realidade. Vamos ver. Deixa eu ver se dá pra ver. Ó, deu pra ver ali, ó. Quadradinho. É ali que a gente vai encaixar, beleza? Então, pessoal, tá substituído aqui as buchas, ó. Coloquei uma do lado, outra do outro. Ela dá uma mordidinha aqui, acaba sendo inevitável, eu acho. Mas enfim, vamos lá. Vai dar uma mexidinha lá na volante pra gente. Vou colocar assim. Ó, tá mexendo lá já, ó. Dá pra ver ela mexendo, mas a caixa tá paradinha, tá firmaça agora.
apesar de estar sem peso e tudo mais, eu acredito que a gente não vai ter mais esse contratempo, porque a borracha lá se modela bastante bem, o espaço é bem apertadinho. Então ficou firmaça, beleza? A gente só vai botar o carro no chão e fazer os testes. Olha, o terminal não, o buchinha da barra estabilizadora substituído lá. Desse lado aqui eu não mexi porque ela tá bonitinha, então eu deixei ela no jeito. Se ela fizer barulho eu troco na sequência. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Então, olha lá, pessoal, agora tá tudo trocado, tudo certinho, tá? Agora eu vou pedir pra balançar ali a caixa pra gente ver se ela vai se mexer, que agora tá com peso, o carro tá no chão, beleza? Então vamos verificar se ela vai se movimentar lá. Deixa eu ver se eu consigo mudar aqui um pouquinho o foco. Acho que sim. Vamos lá. Mexe aí a direção. Mexe firme, firme. Ó. Paradinho, hein? Paradinho, tudo certo, tudo tranquilo. Então, surtiu aí resultado. Então, aí como eu sabia que a caixa de direção tava assim, né? Eu aproveitei que o carro tava no alto já, fiz um alinhamento, né? Aqui a gente não tem muita ferramenta na realidade, né? Mas enfim, alinhamento a gente fez a moda antiga aqui. Cordinha, encostou as 4 bandas do pneu, ficou tranquilo, tá alinhado o carro, né? Teoricamente. Então a gente travou a direção aqui no ponto certo, já tinha passado por alinhamento alguns dias atrás, só que ficou torto assim porque a caixa estava correndo, né? Enfim. Então aí agora a gente vai fazer um teste de andar e a gente vai falar pra vocês aí como é que ficou. Beleza? Valeu. Então, pessoal, só para vocês saberem aí que as coisas aqui acontecem de uma maneira bem interessantinha, né? A parada é doida aqui, né? Dentre a finalização, né? Aquela última vez que o carro estava pesado já no chão e a gente estava fazendo os testes para ver se a caixa ia se mexer lá no lugar, já não era mais o ajudante que a gente tinha começado na realidade, né? Porque olha só o fim do ajudante, ó. Se liga só aqui na sacada, ó. É, mano, aí você vê, né? Já era ajudante, né? Então, como eu falei, tem que ter um ajudante de confiança, porque se você tá embaixo do carro, bicho, se acontece qualquer coisa, você tá lá embaixo, entendeu? Tem o ajudante aqui, ó, só no capote. Mas enfim, falando em comida, o ajudante levantou. Aí, pessoal, o seguinte, ficou top o negócio, né? Barulho eliminado, graças à questão daquela bucha lá, né? Que talvez não vai durar muito tempo, é meio que padrão, aquelas buchas muito ruins. Em relação à caixa de direção, que ficava assim, só não ficava assim, né? Mas ficava de todas as outras maneiras. Ficou show de bola. Já dei uns cavalos de pau aqui, já fiz uns... Nesse carro não dá pra fazer isso. Carro de tiozão. Mas é top, enfim, né? Então a gente deu uma volta, viramos pra esquerda, pra direita, fizemos conversões lá, não sei o que. Ficou top o negócio, ficou... Mano, pensa num alinhamento top. Brincadeira, na cordinha de varal não dá pra... Ficou bom. O bagulho ficava assim, né, meu? Assim, sei lá. Ficou uma beicinha assim, ó. Pá, de levinha, mas ficou top o negócio. Ficou bom pra caramba. Então, pessoal, é o seguinte. Se vocês quiserem, né, fazer essa substituição, é tranquilo, é de boa. Só precisa ter uma pessoa junto com você confiando ali, entendeu? Que você precisar de um negócio que tá lá embaixo, ferrou, bicho. Entendeu? Então, mas pode pá. Qualquer coisa dá um toque aí que a gente fala mais ou menos o que passou aqui. Se é alguma coisa que vocês precisavam ver e a gente não conseguiu filmar porque só inútil tem aqui, né? Aí dá um toque que a gente fala, não, fiz assim, fiz assado, né? Mas é tranquilão trocar esse negócio. É só delicado na questão de, pô, tem que ir lá, tira o parafuso, aí tem um embaixo do outro. Isso é chato. E tem o engenheiro que não gosta do mecânico. Eu não sou mecânico, mas também não gosto de ninguém, engenheiro, eu acho. Ele fala, vamos pro... Que parafuso que tá sobrando aí? Ah, tem uns 16. Porca 16? É porca. Mas ninguém tem ferramenta. Vamos botar essa daí. Ninguém vai mexer nisso. Os caras pensam, entendeu? Vamos botar 16 aí. Ninguém vai mexer. Pô, 18. Pode 18. 18. Porca 18 pode pôr.
Esses brasileiros que querem se meter a besta e mexer nos carros que a gente produz aqui, põe 18, eles não tem. Nas caixas de ferramenta deles não vem, nem 16 nem 18, bota 18. Então eles põem tudo lá, mas no geral é tranquilão, dá pra fazer. E regaça aí qualquer coisa, dá um like e qualquer coisa estamos à disposição aí pras perguntas, valeu? Tchau, tchau.